vocês estão aí? Tudo certo? Vamos falar um pouquinho sobre esse Onix aqui. Primeira coisa, né? Tá empolgada. Não é com as eleições não, tá? É com a Copa mesmo, as eleições já foram. Esse Onix, ele é 1.0, né? Não tem nada escrito, então quando é nada escrito é 1.0. 2016, tá? Tá aqui por quê? Reclamação do cliente. Eu fico esterçando e faz um barulho só quando esterça. Legal, a gente foi dar uma volta bacana, homocinética na roda, né? Então você pode reparar que a homocinética, ela faz a junção do câmbio, né? Fazer o eixo, vai um eixo ali entre o câmbio e a roda aqui, certo? E acopla uma homocinética, nesse caso, né? Nesse carro, ali no câmbio, e outra homocinética aqui na roda, tá? Nesse caso específico, é a da roda que tá com problema, tá? Aí a gente foi dar uma volta, tudo. A gente reparou, falou pra cliente, explicou, ela deixou aqui. E uma coisa bem interessante que é assim, ela só escutou do lado esquerdo. Mas, né, como a gente trabalha com prestação de serviço, a gente tem que estar sempre atento aos mínimos detalhes. O outro lado também faz. Então a gente passou pra ela, a gente explicou, né, que realmente o mais crítico é o lado esquerdo, mas do lado direito também estava dando um barulho, que seria interessante a troca das duas, tá? Foi aprovado e já começam os problemas aí, né? Essa homocinética a gente até já desmontou, tá? A peça foi removida daqui e essa aqui é a homocinética, tá? Pessoal, essa homocinética do Onix, ela tem modelo, tá? Ela tem tipos de aplicações diferentes. Você pode ver que a gente até marcou com uma tintinha amarela aqui, porque a gente precisa contar quantos entalhados ou quanto a quantidade de dentes que pelo menos aqui em Vinhedo chama, essas peças têm. Tanto que encaixa na roda, tanto que encaixa aqui dentro da homocinética. E isso sempre atrasa, né? Porque quando você tem o orçamento provado, já pede as peças. Se a peça estivesse aqui, a gente já colocaria, né? Mas algumas montadoras têm esse problema aí. Na verdade, a maioria dos carros hoje em dia é difícil que você não tem que desmontar para verificar qual que tá usando, qual que tá pedindo, né? Aí a gente não sabe se é um problema da montadora, que troca toda hora as peças, né? Desenvolve um carro, vê que tá dando problema, troca de novo. Ou se eles não passam informação, ou se realmente os vendedores não têm informação e eles falam isso daí para garantir o deles e não ter problema conosco, né? Mas é isso aí, né? Então vamos esperar. Eu vou ter que montar esse lado primeiro, para depois remover o outro, mas acredito que vai dar tudo tempo, tá? Se Deus quiser. E um outro detalhe também que a gente viu, na hora que a gente desmontou, olha lá, não tem mais pastilha, bicho. Foda ou não? Então, mais uma coisa... Porra de moto. Mais uma coisa que a gente vai ter que ser substituída, tá? Durante o decorrer do dia, da semana, eu vou ver se eu comento com vocês esse Focus aqui, ó. O bicho tá totalmente desmontado embaixo, em cima, né? E embaixo também. Olha lá, todo desmontado. Aquela Dust também tem bastante coisa. E aquele Celtinho já tá pronto. Eu vou fazer um vídeo já. E tem mais uns carros lá fora lá. Então, tem bastante material aí. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, dá um likezinho pra nós. Comenta aí embaixo aí. E valeu, obrigado.